Muito bem, nós estamos gravando mais um vídeo onde estaremos falando e dando continuidade falando sobre os falsos profetas. Você sabe que os últimos três vídeos que eu gravei, nós falamos especificamente sobre isso, sobre os falsos profetas. Nós mostramos na Bíblia a culpa dos falsos profetas, a sua condenação, a maneira que eles atuam, enganam. E nós vamos dar continuidade aqui, falando sobre isto, mas eu quero falar do outro lado. Porque, por que existem os falsos profetas? Existe um motivo, uma razão para isto. Os falsos profetas têm a sua culpa, mas os seus seguidores também tem a sua culpa. E é sobre isso que nós vamos estar falando, sobre a culpa daqueles que seguem os falsos profetas. Tá bom? Primeiro, abre a tua Bíblia aí, no livro de 1 Timóteo, no capítulo 4, para a gente poder entender o motivo de tanta heresia, de tanta fantasia, de tantas mentiras, e a causa porque que estes falsos profetas existem muitos seguidores. A verdade é que existe uma multidão que tem seguido a estes falsos profetas. Muitos. A Bíblia aqui no livro de 1 Timóteo, no capítulo 4, fala o seguinte, diz assim: ora, o Espírito afirma expressamente que nos últimos tempos alguns apostatarão da fé por obedecerem a espíritos enganadores e a ensinos de demônios. Então, a Bíblia aqui é bem clara. Ela diz que nos últimos tempos, no tempo do fim, alguns apostatarão da fé. Quer dizer, eles vão se desviar da fé. Deixarão de crer na sã doutrina, no Evangelho de Cristo, no Evangelho dos apóstolos, para acreditarem e crerem em ensinos de demônios, em heresias, como a Bíblia ela fala aqui sobre ensinos de espíritos enganadores e ensinos de demônios. É o que está escrito aqui. Então, as pessoas, elas irão apostatar da fé, se desviar da fé, deixar de crer no verdadeiro evangelho, para passarem a crer em ensinos de demônios, a espíritos enganadores. Ora, então você veja que esses falsos profetas, o motivo pelo qual eles pregam tudo isso que você vê aí, prosperidade, heresias, ilusões, fantasias, não é simplesmente a falta de conhecimento deles, que eles não têm, mas por detrás de toda a pregação deles, existe uma inspiração diabólica, porque a Bíblia fala que são ensinos de demônios. Vamos ler de novo aqui essa passagem para você entender. Ora, o Espírito afirma expressamente que nos últimos tempos alguns apostatarão da fé por obedecerem a espíritos enganadores e a ensinos de demônios. Então, por detrás dessa inspiração de tudo que é inventado dentro das igrejas hoje, existe uma inspiração diabólica. Vamos dar um exemplo aqui. O cair pelo poder de Deus. Por detrás disso, quem inspirou? Isso é uma inspiração diabólica para enganar os membros das igrejas que praticam isso. Eles dizem que o Espírito Santo vem sobre a pessoa e ela cai. Ensinos de demônios.
Você quer ver outro exemplo? Na universal, na mundial, plenitude, é praticado isto, o sacrifício. Que para Deus mudar a vida da pessoa, ouvir a sua oração, ela tem que sacrificar. Isso é uma inspiração diabólica, ensinos de demônios. Então, por detrás desses falsos profetas, existe uma inspiração diabólica. Não é simplesmente a falta de conhecimento, porque eles não conhecem a Deus. Mas por detrás de tudo isso, existe uma inspiração diabólica para inspirar estes homens a levar ao povo, aos seus membros, a toda essa prática diabólica que tem, na verdade, destruído a vida de muita gente. Agora, e os membros da igreja, os seguidores dessas doutrinas, dessas mentiras? A Bíblia fala sobre eles também. Porque os três vídeos que eu gravei falam da culpa, do castigo, do fim, da recompensa que os falsos profetas terão, que é a morte, o inferno. Mas a Bíblia também fala da segunda parte. A primeira parte, a culpa é dos falsos profetas. São dos falsos pregadores, dos falsos pastores. Mas a Bíblia também fala da culpa dos seguidores que esses falsos profetas têm. Você quer ver? Por favor, vamos acompanhar comigo aqui no livro de 2 Timóteo, no capítulo 4, no versículo 1, diz assim: conjuro-te perante Deus e em Cristo Jesus, que há de julgar vivos e mortos pela sua manifestação e pelo seu reino. Prega a palavra, insta, quer seja oportuna, quer não. Corrija, repreende, exorta com toda longanimidade e doutrina. Pois haverá tempo em que não suportarão a sã doutrina. Pelo contrário, cercar-se-ão de mestres segundo a sua própria cobiça, como quem sentindo coceiras nos ouvidos, e se recusarão a dar ouvidos à verdade, entregando-se às fábulas. Então, não é o que está acontecendo hoje? Não é isso? As pessoas têm abandonado a sã doutrina para acreditarem e seguirem a ensinos de demônios, a inspirações diabólicas. A Bíblia fala que o povo vão sentir coceiras nos ouvidos. Eles não vão querer mais ouvir a verdade, o Evangelho de Cristo, o Evangelho da salvação. Eles não vão querer ouvir mais sobre a vinda de Cristo, o arrebatamento. Eles não estão preocupados em querer saber sobre a revelação de Cristo, o livro do Apocalipse, porque sentirão coceiras nos ouvidos, eles ficarão incomodados com a verdade. E eles mesmos, quer dizer, o próprio povo, vão levantar para eles mestres que vão satisfazer as suas cobiças, quer dizer, os seus desejos. Agora, o que é apresentado, o que é que os falsos profetas apresentam dentro dos seus templos, das suas religiões? É exatamente aquilo que o povo deseja ter. Eles oferecem bênçãos, eles oferecem riquezas, eles oferecem o fim de todo sofrimento, eles oferecem exatamente aquilo que está escrito lá em 1 João. Não amei o mundo,
e nem as coisas que há no mundo. Porque tudo que há no mundo é a cobiça dos olhos, quer dizer, aquilo que os olhos veem e desejam. Porque tudo que há no mundo é a cobiça da carne. É aquilo que a pessoa deseja, a sua carne almeja. É exatamente isso que é apresentado para os seguidores e os membros destas igrejas, destes falsos profetas. Eles colocam para as pessoas aquilo que eles desejam. Quando você liga uma TV para assistir uma programação evangélica ou uma rádio, eles estão oferecendo o cardápio principal para este povo. Venham que você vai mudar de vida. Venha que o seu sofrimento vai acabar. Venha que o seu problema financeiro vai acabar. Eles estão dando para os seus seguidores exatamente aquilo que eles querem. Os seus seguidores, na verdade, eles não querem o verdadeiro evangelho. Porque aqueles que estão, preste atenção que eu vou lhe dizer aqui agora, aqueles que estão dentro destas denominações, dessas religiões, e ela é a Igreja de Cristo, esta pessoa faz parte da Igreja de Cristo, você pode ter certeza que os seus olhos vão se abrir e ela vai sair dessas religiões, desses templos. Elas não vão ficar, porque elas vão descobrir que elas não estão seguindo verdadeiramente a Deus. Elas vão despertar. Aqueles que estão dentro dessas igrejas, enganados, você pode ter certeza que serão despertados. Mas muitos estão dentro dessas denominações e elas não estão sendo enganadas. É exatamente isso que elas querem. É exatamente isso que elas querem. Você quer ver um exemplo? Quantos, os mesmos, para você entender melhor, os mesmos que um dia passaram a ser frequentadores da Universal, porque ali ofereciam tudo o que eles queriam, vitórias, bênçãos, conquistas, milagres, só que foram se passando tempos, anos, e nada daquilo acontecia. Então, surgiu a Mundial, que veio oferecendo as mesmas coisas. Então, aqueles que estavam na Universal, que cansaram de promessas, que não mudaram as suas vidas, eles migraram para a Mundial. Os membros da Mundial hoje, ontem, eram membros da Universal. Então, eles foram para a Mundial à procura das mesmas promessas que prometeram para eles na Universal. Mas não aconteceu no Universal. Então eles foram para a Mundial. Chegando na Mundial, a mesma coisa. Bênçãos, milagres, conquistas. Vai acabar o seu sofrimento. Mas nada disso aconteceu. O que aconteceu? Surgiu a plenitude do Agenoduc, que a si mesmo se intitulou apóstolo, como o Valdomiro fez. O povo que saiu da Universal, que foi para a Mundial, agora eles estão aonde? Na plenitude. Quer dizer, porque lá, na plenitude, está se oferecendo a mesma coisa que ofereceu na Mundial, que na Universal, que não aconteceu, que ofereceu na Mundial, mas também não aconteceu, e agora está sendo oferecido lá. Então, são os mesmos que estavam na Universal, na Mundial, e agora eles estão na plenitude. Então você vê que é isso que eles querem. É exatamente isso que eles querem. Eles estão criando, formando para si doutores. Você quer ver um exemplo? O Valdomiro, ele só é o que é por causa dos seus seguidores.
a universal hoje é o que é? Porque muitos seguiram a sua prática. Muitos acreditaram naquilo que eles estavam pregando. Inclusive, nós temos culpa nisso. Porque nós acreditamos também. Só que os nossos olhos se abriram. E é isso que eu estou falando para você. Muitos querem exatamente isso. São essas práticas. Muitos querem esta heresia. Muitos querem realmente a prática do sacrifício. Muitos querem realmente a prática do caído pelo poder de Deus. Muitos querem realmente isto. Mas aqueles que estão no meio de toda esta heresia, mentira e fantasia, e ela faz parte da verdadeira Igreja de Cristo, os seus olhos serão abertos. Ela vai despertar. Você pode ter certeza disso. Porque a Igreja de Cristo, ela é intocável. E você que está me ouvindo agora, através desse vídeo, se Deus tem um plano na sua vida verdadeiramente, se Ele escolheu você para a sua salvação, Ele vai abrir os seus olhos. Ele vai despertar você. E você vai sair do meio de toda essa mentira e toda essa fantasia. Você pode ter certeza disso. Agora, por que que muitos também que estão nessas denominações estão sendo enganados? Porque os falsos profetas, eles, a Bíblia diz que eles se passam por pastores, por ovelhas. Lúcifer, ele se passou por anjo de luz. Como que você, no olhar, você vai perceber se é um homem de Deus ou um falso profeta? Porque as suas denominações têm toda a característica de ser uma Igreja de Cristo, verdadeiramente. As músicas, o louvor, as orações, tudo demonstra ser de Deus. Por isso que muita gente também é enganada. Porque ele fala de Cristo, ele lê a Bíblia. Eles oram, eles louvam. Agora, tudo parece ter uma santidade. Mas como que eu vou saber se aquele local ou aquele homem pelo qual eu estou ouvindo, ele é um homem de Deus ou um falso profeta? Como que eu vou reconhecer um falso profeta? É simples. A partir do momento que ele abre a sua boca para pregar, é a sua pregação que você vai descobrir se verdadeiramente aquele local ou aquele homem que você está ouvindo, ele é um falso profeta ou não. Porque se ele é um homem de Deus verdadeiramente, ele vai pregar o verdadeiro evangelho, que é a tua salvação, a tua comunhão com Deus, o Espírito Santo. Ele vai ensiná-lo o arrebatamento. Ele vai pregar para você as coisas concernentes ao reino dos céus. Mas se ele abrir a boca e ele começar a falar tudo aquilo que as pessoas querem ouvir, que é a solução dos seus problemas, que são vitórias, bênçãos, conquistas, sacrifícios, fábulas, heresias, está provado que aquele local e esta pessoa que você está ouvindo verdadeiramente é um falso profeta. A Bíblia diz que pelos seus frutos os conhecereis. Que frutos são estes? É a palavra que é pregada da sua boca. Então, é isso. Os falsos profetas têm a sua culpa. Mas os seus seguidores também têm a sua parte de culpa. Por isso, você, membro, obreiro, jovem, pastor, bispo, dessas denominações que praticam isso,
Está na hora de você despertar. Porque se você estava praticando e não sabia, é uma coisa. Mas hoje, você sabe. Porque nós temos alertado você. Nós temos pregado para você. Eu não tenho simplesmente denunciado, falado das coisas erradas. Eu tenho mostrado na Bíblia. Então, você não está enganado. Se você estava, desperte. E você que está me ouvindo. E você tem pactuado, você tem participado disso. Você tem a mesma culpa dos falsos profetas. Porque às vezes eu tenho recebido visitas aqui na nossa igreja e e-mails e mensagens de pastores, obreiros. Aliás, eu tenho muitos amigos, obreiros da Universal. E eles dizem assim para mim: pastor, eu simplesmente estou lá. Mas eu não participo dos sacrifícios. Eu não participo de várias coisas que a gente tinha que fazer. Eu não estou praticando mais. E eu digo exatamente o seguinte para eles. Você talvez não esteja praticando certas coisas, mas você está no meio deles. Você está sendo conivente com aquilo que eles estão ensinando e praticando. Então você tem a mesma culpa que eles têm. É a mesma coisa. Talvez você, pastor ou bispo, a sua intenção é boa. O que você queria realmente é pregar o Evangelho. É batizar as pessoas, salvar as pessoas. Mas você sabe que nessas denominações, eu vou falar especificamente, Universal, Mundial, Plenitude, Paz e Vida, e aí vai. Todas as denominações que pregam exatamente isso que eu estou falando para você. É impossível você realmente pregar o verdadeiro Evangelho. É impossível você ganhar almas, você ajudar as pessoas. Você sabe disso. E está na hora da verdadeira Igreja de Cristo despertar. Você obreiro, você jovem, evangelista, membro, desperte. Se Deus tem um propósito na sua vida, o propósito da salvação, está na hora de você despertar. Você, pastor, está na hora de você despertar. Eu tenho recebido vários e-mails de pastores, esposas de pastores, que despertaram, mas ainda continuam dentro da denominação. E está na hora de você tomar uma atitude. Você sabe que aquilo que você tem praticado é errado. E ainda que você tenha parado de praticar, mas está no meio, então você, de alguma forma, você está colaborando. Então você está sendo conivente. Você também é culpado da mesma forma. Tá legal? Então é isso que eu quero falar para você. Os falsos profetas têm a sua culpa. Existem muitos que estão sendo enganados. Mas existem muitos também que não estão sendo enganados. Eles estão na Universal porque ali oferece aquilo que eles querem. Eles estão nessas denominações que apresentam heresias, fantasias, fábulas, que por detrás dos seus líderes, as suas inspirações, são inspirações diabólicas, são ensinos de demônios. E é exatamente isso que eles têm oferecido para o povo. A solução dos seus problemas, riquezas, bênçãos e vitórias. Por isso que existe uma multidão seguindo essas denominações. Tá bom? Então, é isso que eu queria falar para você. Tá? Você que gostou do vídeo, compartilhe para o máximo de número de pessoas possíveis. Dê o seu ok aí. Tá legal? E se inscreva no meu canal. E você que não me conhece ainda, eu não me apresentei para você ainda, eu sou o pastor Gilardo e nós estamos divulgando a verdade. Porque passamos anos e anos sendo enganados, crendo
em toda essa mentira que hoje envolve os templos, as religiões, para enganar as pessoas. Então, é isso que eu quero falar para você. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no meu canal e pode ter certeza que se você faz parte da verdadeira igreja, você vai despertar. Que Deus abençoe a todos. Em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo.